Olá pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do Instituto A Jogada. Aqui quem fala é Rodrigo Arantes. Eu sou escritor, blogueiro, especializado na área de gamerologia e esse ano eu tenho feito análises usando os meus modelos para explicar um pouco da geopolítica que tem produzido muita informação, muita notícia desde o começo do ano, quando no Cazaquistão aconteceu uma tormenta, né? Quase uma rebelião, ou uma chamada Revolução Colorida, e depois a guerra na Ucrânia, e depois quase tivemos um cenário complicado na China, e agora a guerra na Ucrânia se torna uma situação ainda mais grave. Mas estamos nos últimos dias da reta final da eleição no Brasil e isso significa que o Brasil também está numa posição geopolítica muito, muito decisiva, não só para o futuro do Brasil, para toda essa década, mas também para o mundo. E nessa reta final é muito comum que marcas jornalísticas se excedam, se exponham mais para tentar influenciar e mostrar de que lado elas estão. Então eu tenho aqui um diagrama que eu já expliquei algumas vezes, é inspirado no trabalho de um doutor em inteligência artificial e psicologia do jogo que chama Richard Bartle, é um britânico. E esse trabalho é para esse quadro aqui é para explicar como é montada a psicologia dos personagens, dos atores numa eleição para você conseguir ter o controle total do jogo, né? Então, esses quatro arquétipos aqui eles simbolizam as quatro entidades psicológicas que o ser humano possui, né? Então, o ego, o superego, a sombra e o self. E entendendo isso, os países ricos, eles conseguem coordenar um jogo de cima de modo que ele consegue produzir um efeito nos países de baixo da pirâmide econômica do planeta, uma desarticulação entre essas entidades psicológicas, de modo que os países meio que traiam a si mesmos, né? Eles se sabotem, eles nunca consigam se organizar, se resolver para progredir, para prosperar, para evoluir. E assim eles conseguem viver da produção econômica e dos recursos naturais dos países do Sul e também continuar desenvolvendo tecnologias e mantendo a sua posição de liderança e o seu status quo no jogo. E aí quando a gente olha, né, os dados mundiais, junto com marcas jornalísticas que vêm dessas diferentes fontes e a sua atuação no Brasil, a gente vê mais ou menos quem está com quem. Então eu tirei aqui o gráfico e trago aqui os principais presidenciáveis na corrida, né? Os quatro que ainda estão, os principais quatro que ainda estão na corrida, e a gente repara que eles têm exatamente esses quatro perfis e proporções de eleitorado também muito, muito simétricas. E validam bastante a teoria do Richard Barton. Mas quem lidera as pesquisas é Lula, e em segundo lugar
Bolsonaro, em terceiro Simone Tebet, opa, não, em terceiro Ciro Gomes e em quarto Simone Tebet. É, isso é o que aponta a maioria das pesquisas. É, mas quando a gente olha a trilha, né, a esteira de produção de notícias nos últimos dias, ela tem sido assim quase que uníssono, só falando das pesquisas e diversas vezes falando como criticando, né, alguns políticos também com os mesmos padrões, né? Eu vou mostrar aqui o caso do Ciro Gomes, que fez um pronunciamento no começo dessa semana de afirmação de manutenção da sua candidatura. Por quê? Porque ele vem sofrendo uma pressão de várias partes da mídia do país para desistir da candidatura, para que a eleição seja decidida no primeiro turno, né? E aí, essa pressão em alguns veículos de mídia, que eu destaco a CNN, que está fazendo um dos trabalhos mais feios aqui nessa eleição, que reagiu a esse manifesto de afirmação com uma fake news bem perigosa aqui, né? Eles dizem que uma parte da equipe do presidenciável que eles consultaram disse que o efeito do manifesto foi nenhum, né? Então, segundo coordenadores da campanha ouvidos pela CNN, ela não cita quem, né? Então, assim fica complicado. Ou seja, a matéria acredita a própria equipe do político, uma opinião negativa que não tem nome de ninguém, né? E transmite essa informação sem um responsável, né? Sem um nome, simplesmente um alguém que supostamente eles tiveram contato, né? Então, isso bem complicado, né? E aí a gente olha outras headlines, né? Outras manchetes de outros noticiários aqui muito interessantes. Como que de todo um debate onde se falou de acusações graves, de uma carteira de ativos do Banco do Brasil, que foi vendida por um décimo do valor para o BTG, ou sobre os oleodutos e gasodutos da Petrobras, que foram privatizados, a mídia preferiu falar quase que uníssono sobre um cochicho, né? Ou seja, simplesmente o político falou num tom de voz mais baixo para o político que estava ao lado, e aí surgem notícias do tipo: Câmara flagra Ciro Gomes e Bolsonaro cochichando em debate. Como assim Câmara flagra, né? Ele estava num debate televisionado por um pool de emissoras. Então, o que há a ser flagrado, né, se ele não estava lá justamente se apresentando para essas televisões, né? Então, é um vocabulário usado para criar uma sensação de legalidade, né? Mas assim, muito, muito forçado, né? Aí aqui, Ciro muda a versão sobre cochicho com Bolsonaro em debate no SBT. Matéria do Poder 360, né? Um site com todo esse peso, né? E faz parte do selo internacional, a verdade, não sei o que lá. Mas
quando fala Sirius Buda versão do cochicho, né? Ele se refere a duas cochichadas, duas vezes que o Ciro falou com o Bolsonaro, para falar o nome do outro, o padre, ou a respeito do direito à resposta. E aí agora é como se ele tivesse dado um depoimento à Polícia Federal, né, para Lava Jato, onde certamente ele acertou ali algum tipo de crime contra a humanidade fascista ou algum roubo multibilionário nesse cochicho, né? Então é simplesmente vergonhoso, é revoltante, é incrível que tem gente sendo paga para escrever, produzir esse tipo de jornalismo de qualidade negativa, né? Abaixo de zero. Aí a gente tem também alguns veículos de mídia menos tendenciosos, né? Mas deixa eu comentar um pouquinho mais. Quem são os interesses por trás, né, de cada um dos políticos aqui? Existe uma relação com os países na geopolítica? E a gente pode responder de imediato que sim, porém ela não é tão linear quanto parece. No caso da aliança entre Lula e os partidos da coligação do Lula, existe aqui uma aliança entre o setor financeiro de São Paulo com o sindicalismo de São Paulo. Então, de certa forma, é São Paulo, né, a sua elite, a sua periferia, se unindo numa chapa que supostamente era para ser uma frente ampla contra o Bolsonaro, mas agora na reta final nós vemos eles atacando muito mais o Ciro do que o Bolsonaro. Praticamente não atacam mais o Bolsonaro. Por quê? Acaba que a frente ampla não era efetivamente contra o Bolsonaro, e sim contra esse eixo aqui de valores ideológicos e políticos, que é o eixo do nacionalismo e do progressismo, né? Então, com isso, essa frente ampla não isola só o fascismo ou o nacionalismo. Ela tenta isolar tudo que não for dentro dessa linha, dessa balança que pesa muito mais aqui para o lado de um neoliberalismo assistencialista, né? Um neoliberalismo com acesso ao crédito para fazer faculdade, acesso ao crédito para comprar casa, para comprar carro. Mas aí depois esse acesso todo ao crédito vira um grilhão na vida da pessoa, que ela nunca mais consegue se livrar, porque os juros altos vão simplesmente consumir a vida dela e ela vai trabalhar até morrer, né? Esse modelo de negócio é o modelo que faz São Paulo ser o estado mais rico do país, né? Porque as instituições financeiras puxam dinheiro de todo o país para São Paulo, e aí com a máquina de juros e toda a estrutura, a infraestrutura que São Paulo tem, se produz e gera empregos e economia plena, pleno emprego em São Paulo, e sempre desemprego e semiárido e subdesenvolvimento e atraso no interior. Então, essa coligação entre a base e o topo da pirâmide, ela seria representada aqui nessa união aqui de certa forma a pirâmide revela aqui. Então, a chapa Lula-Alckmin, ela conseguiu unir, sim, de fato, essas alas diferentes,
supostamente opostas, né? Mas na verdade é uma união onde um lado vai sair ganhando e um vai sair perdendo. E óbvio que quem vai sair perdendo não são os que estão do lado de cima, né? É óbvio que quem vai sair perdendo é o lado de baixo, porque é o lado de baixo é o papel que o lado de baixo tem a cumprir no jogo, né? De perder. E aí, quando a gente olha os veículos de imprensa e a gente vê a maneira como a CNN está cobrindo a campanha do Ciro, da onde vem a CNN? Dos Estados Unidos. Aí, quando a gente olha várias outras empresas de comunicação que estão repetindo esse mesmo jornalismo onde a gente vê jornais tipo Globo, fontes de mídia de esquerda, de direita, tudo cobrindo o mesmo cochicho do mesmo jeito, é que a gente vê que essas forças de direita ou de esquerda juntas, elas formam um grande conglomerado, né? Um grande cinturão que tenta cobrir o fato de que o Brasil paga a maior taxa de juros do mundo, que 80% das pessoas estão desempregadas. Uma realidade aí que todos vivem na pele todos os dias de um jeito doloroso e impossível de ignorar, né? Mas como eles têm as celebridades, como eles têm televisão, como eles têm os caras arrumadinhos de gravata, como eles têm a tecnologia, como eles têm os algoritmos, o bot de Twitter, e como eles têm também um capital político, né, que tem aí esse poder simbólico da presidência e da trajetória do Lula, eles têm um poder de influenciar essa eleição realmente muito grande. Mas esse poder, ele ainda assim sofre de limitações como tudo, né? E esse ataque massivo que a mídia está fazendo com esse perfil de ataque superficial, desleal, né? A respeito de um candidato à presidência que publicou livro, que tem apresentado, debatido propostas, participado de todas as sabatinas, ido em rádio e ido em canais de blog, de podcasts, coisas assim, e a mídia trata ele como se ele nem existisse, né? Ao mesmo tempo, ela foca todo o noticiário apenas nos resultados de pesquisas, como se não importasse o que os candidatos propõem, só importa a quantidade, né, de votos que eles possuem, né? Então é como olhar um produto e olhar só o preço sem olhar o produto, né? Do que se trata o produto. Compre esse produto porque o preço é bom. Tá, mas é o quê? É algo que eu preciso ou não preciso? Não importa, o preço é bom. É meio que essa oferta que a mídia está fazendo, né? Vote no Lula porque é fácil, é o jeito mais fácil de tirar o Bolsonaro, né? As pessoas querem tirar o Bolsonaro, mas o sistema financeiro quer muito mais, né? Porque o Bolsonaro atrapalha o país. Ele é muito muito imprevisível, muito aleatório, né? E o mercado não gosta disso, não tolera isso. E aí, com esse ataque massivo,
A mídia, se você olhar, né, no, na lista que eu tenho aqui no Twitter, eu tenho uma lista que tem as marcas, as maiores marcas de jornalismo, quase todas girando em torno desse tema. Agora eles aliviaram um pouco, mas nos últimos dias foi quase, a gente só viu isso praticamente. Pesquisa, pesquisa, pesquisa e pouquíssima discussão dos temas, dos problemas do país, de reformas que o país precisa, tipo reforma tributária ou reforma de política industrial, ou a desindustrialização que o país vem vivendo, ou enfim, todos os problemas que o país tem. Então, dê uma olhadinha nessa lista. Aqui é só jogar o meu perfil no twitter.com aí barra RodrigoTTR barra lists ou listas, né? Que aí você acha essa lista Brasil 360 que tem aqui os nomes de da maioria dos veículos importantes, né, de mídia brasileiros e mundiais. E aí, daqui a pouco eu vou voltar lá no. Ah, ele não permite mostrar. Eu não estou logado nesse navegador. Mas enfim. Você vai ver que tem todas as marcas, né, de mídia, de países, seja da Ásia ou notícias sobre o Brasil, com fontes da Rússia, da China, da Europa, do Brasil, de mídias de fora atuando no Brasil, como o caso aí da CNN, ou o Sputnik, ou Russia Today, esses sites estrangeiros, ou o caso aqui do DW, né, que eu gostei aqui porque ele já expôs um posicionamento menos tendencioso e falando de uma questão que revela bastante, né, o que de fato a gente tem a esperar. Nem Lula nem Bolsonaro, a economia não tem favorito. Então ele diz aqui que o mercado, diferente da outra vez que o Lula se elegeu, né, o mercado dessa vez não entrou em pânico. E o motivo disso é que meio que o preço da incerteza dessa eleição já está precificado, que é o altíssimo juro que o país paga, né, uma taxa real aqui em torno de 6%, que é um veneno para qualquer economia, já que atualmente cerca de 5% do produto interno bruto é usado para pagar juros sobre a dívida pública por ano. Então isso aqui é um dado muito essencial que até alguns políticos deviam estar falando, né? Ou seja, praticamente se percebe que se o Brasil não pagasse tanto juro, poderia estar crescendo 5% ao ano, ou até mais. Então é por isso que a gente não cresce, né? E aí ele fala que ó, ao olhar os indicadores econômicos, pode-se dizer no momento, a economia considera que ambos os candidatos, Lula e Bolsonaro, são igualmente competentes para resolver os problemas econômicos do país. Ou tendo em vista os elevados prêmios de risco, talvez seja melhor dizer igualmente incompetentes. É literalmente isso que a gente está vivendo, né? O mercado, na verdade, não vê diferença entre Lula e Bolsonaro, embora o povo veja, né, porque o Bolsonaro fala ignorâncias, é tosco e tudo, então ele, digamos, causa um estorvo psicológico na sociedade, mas o projeto que ele representa, que é coordenado pelo Paulo Guedes, não vai ser muito diferente do projeto que o Henrique Meirelles está defendendo. E se você
ainda não viu, eu recomendo assistir no Roda Viva a conversa sobre o país. O Henrique Meirelles praticamente declarou que vai manter tudo como está, né? Ele vai manter o preço internacional do combustível, o teto de gastos é bom, e enfim, uma promessa econômica aí até um tanto diferente do que as pessoas esperam e um tanto diferente do que o Lula está insinuando, né? Deixando a entender, embora o Lula disse que não ia comentar sobre o programa econômico dele. Então, é uma situação que fica engraçada, né? A gente tentar interpretar. Mas o Meirelles, na entrevista, fala que ele não tem nada a ver com isso, que ele não é candidato a nada, o candidato é o Lula, e não falar é uma estratégia que ele usa, né, com base em já ter um legado, algo assim. E o Meirelles fala o que pensa porque, digamos assim, querem ele porque ele é bom, né? E aí ele só fala o que ele pensa porque é o que ele pensa. E aí vamos ver como é que vai ser, o que que ele vai pensar quando chegar no governo, né? Se chegar. Então a gente vai ter que aguardar aí esses capítulos finais, e enquanto isso a economia fica estagnada, o varejo tendo retração, né? Por quê? Porque ninguém sabe o dia de amanhã, então o dinheiro não circula, não se mexe, e o país e as nossas vidas ficam paradas, né? Então esse ano foi um ano perdido na economia, muito por causa disso. Então, essa é a leitura, né, pessoal? O que que então acabou sendo o veículo por onde um representante de um partido importante da nossa república, que tem um patrimônio simbólico valiosíssimo, conseguiu de visibilidade para apresentar seu manifesto, acabou sendo no tal do Flow Podcast, né? Que tem 4 milhões de assinantes, mais de 4 milhões, e recebeu o Ciro Gomes ontem, ou melhor, na segunda-feira, e vamos ver quantas visualizações eles conseguiram com essa live. Mas temos aí quase 1 milhão de visualizações em poucos dias, né? Então, isso não é nada desprezível para um candidato que, se estiver mesmo com apenas 5% de intenções, como algumas pesquisas falam, na última eleição, esse 5%, na última eleição, Ciro Gomes teve mais ou menos uns 13 milhões de votos, né? Se ele em um dia consegue quase 1 milhão de visualizações, é difícil acreditar que ele tenha 1 milhão de visualizações só com os seus 5 milhões ou 5% de intenções de voto. Então, é um jogo muito arriscado que essas agências e que esses veículos de mídia estão fazendo, tentando divulgando pesquisa em cima de pesquisa, como se não tivesse mais o que discutir, né? E fazendo esse tipo de cobertura onde só se mostra
o que não tem valor, né? Por exemplo, temperamento de Ciro na última semana das eleições preocupa a coordenação da campanha. Ciro volta a criticar a campanha na internet para virar voto de seus eleitores. E enquanto faz isso, não discute o teor do manifesto, do que o Ciro tem a dizer, ou quem disse que o manifesto foi só mais do mesmo, né? E quem revelou mesmo a questão não foi a CNN Brasil, foi o podcast Flow, que é de uma galerinha aí que não tem e nunca terão a marca que a CNN, a poderosa CNN, tem. Então, é a morte do jornalismo. E é por isso que a gente precisa ter uma leitura lúdica, ludocrática do jogo, para conseguir justamente ver quem é que está falando, por quem está falando, né? Quem manda em quem tá informando. Quando a gente olha isso, é bem mais difícil a gente ser manipulado, né? Agora, se não olhar isso, os bancos vão fazer os jornais mentirem para a gente se prender para a vida toda em dívida, ou simplesmente investir em coisas que não dão certo, não dão resultado, porque essa é a máquina, né? Essa é a máquina da impressão de dinheiro sem lastro, que o lastro é impressão de jornal sem verdade, né? Sem valor. Sem valor jornalístico, né, informativo. Então é isso, pessoal. Obrigado por assistir mais um vídeo. Deixe seu joinha, seu comentário. Leia os detalhes se você quiser saber um pouco mais sobre a nossa metodologia. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.